Batemos o jogo outra vez, mais um capítulo, acho que é o último capítulo. Estamos outra vez para ver se acabamos. Faço. Não faço. Está tudo escavacado. Ouvi dizer que parte do bando da Delilah se instalou na ponte Caldwin. Ninguém pode atravessá-la. A única... Quem é você? Eu não sou amiga da sua nova imperatriz, Delilah. Graças às estrelas por isso. Estou escondido aqui desde o golpe. Eu trabalhava nos trilhos antes de tudo ir por água abaixo. Ouvi, Teclas, tudo vai? Estive em Karnaca por mais de um mês. O que você pode me dizer? Primeiro houve lutas. O bando da Delilah contra aqueles da guarda da cidade que ainda eram leais. As pessoas tentaram barricar as ruas, ergueram um muro ao redor da torre. No fim, os supervisores desceram, guiados pelo próprio alto supervisor. Eles lutaram contra as bruxas da Delilah. É a única notícia deles. Eu não vejo um supervisor há muito tempo. Mais alguma coisa? Houve manifestos pela comida, mas a maioria das pessoas deixou o distrito. Não faz muito tempo alguém veio na calada da noite, empurrando uma carroça em direção à torre. Pareciam ossos. Talvez de um matadouro de baleias. Não sei por que Delilah iria querer isso. Obrigada pelo que você me contou. Se esconda por mais alguns dias. Talvez as coisas melhorem depois disso. Oi, amigo, tudo bem? Estava só ali a ver umas lives. Não estava a conseguir dormir. Um dia de trabalho. Que piada. Como ela saberia o que é um dia de trabalho?
Eu tentei ver se te via, mas tu estavas offline. E está a jogar o teu jogo, mas não. Estavas offline. Te fiz pausa no jogo. Hoje eu não te vi. Ontem não fui trabalhar, não é? Como eu te disse. E resolver um problema. Hoje vim, jantei e fui um bocadinho ao tablet. Não estava lá ninguém. Nem verdinho, nem teclas, nem ninguém. Ah, é? Ontem até fui lá, mas não estavas lá nem nada, assim, pronto, você deve estar cansado assim. Tudo bem. Vim para aqui a pensar que era aqui e agora a runa não está aqui. Está aqui, está aí no outro lado. Será que ela estivesse aqui em cima e não está aqui em cima? Está tudo fechado. Fechada com quatro chaves. Mais algumas. Não vejo que aqui esteja nada. Não há portas, não há nada. Uma alavanca. Ai, mãe, eu estava para me ir embora.
Eu tava pra mim ir embora, ó. Ó, Teclas. Você escolheu por relógio? Bem-vindo ao lar, Vossa Majestade. Delilah está esperando por você. Ela esteve dormindo mal pelas últimas semanas, porque aquele pedaço dela que você está carregando por aí a esteve chamando, implorando que ela o tomasse de volta. Ela sente o mesmo desejo, mas ela lutará até a morte para impedir que você devolva o espírito dela ao seu devido lugar. Você foi cuidadosa em Karnaca. Vamos ver como isso servirá a você na torre onde você nasceu. Delilah está no trono e ela tem o seu pai. Mas agora, ela também possui um segredo. Hã? Que runa é esta? O que é que esta runa faz? O que esta runa faz? As runas agora para o final. Ah, isto não é uma runa. Ou é? É. Animais. Espíritos. Fogado. Luz. Reis de ferro. Não tem. Mas olha que está aqui este animais. Ataque, aumenta. O seu dano de ataque aumenta. Simplesmente quando. Sai vida embaixo. Não vou mudar. Minha arma está cheia. Cheia de munição. Comer também tenho. O dinheiro. Agora aqui, não vejo aqui nenhuma runa perto. Ah, está aqui. 38 metros de longe. Está tudo escabacado, minha Nossa Senhora. Então está ali morto. Isso outro como. Está tudo morto aqui. Tudo morto, está tudo errado. Ei, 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 ei. Então, está tudo escabacado, meu. Mataram os gajos todos. Help me!
A gaja deu cabo desta porcaria toda, meu. Pô, esquece. Caralho. Tá tudo morto. Fechada a pele. Aí a outra urna tá por aqui, não é? Pois, deve estar por ali. Bem, não interessa. Tá tudo morto mesmo. Até os cães estão mortos. Cidade fantasma. Só soube gente a gritar, fosque-se. A entrada é para aqui. Ui, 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 ui. Salvar. Tem muita munição, mas eu estou completamente cheio. Eu devia ter ido ao gajo para upar mais, mas pronto, também. Não há de ser nada. Completamente full, full, full. É tudo cheio. Mas eu vou entrar aqui como se está. Nem tinha visto, não tinha porta. Oh, santa mãe do céu! É para aqui? Como é que é? Não é do outro lado? Aproxime-se visão da alta para mirar melhor a vista. Que é isto? Isto mais parece aquele jogo que eu joguei há uns tempos atrás. Este jogo cada vez está a ficar mais porreiro. Mas eu não vejo para onde é que tem que ir. Aqui não está o triângulo. Será que é por aqui? Ou enganei-me? Aqui não está o triângulo. Ilumina Laila.
É que o triângulo mostra para aqui, para este lado. Está aqui uma porta. Ai, o caralho. E vou para o mesmo sítio. Digo eu? Não sei. Mais dois mortos ali. Ah. Tanto morto, meu. E gajo que botei isto tudo. Cão. É, o cão tá morto, meu. Está ali aquela árvore nojenta. Se calhar não dá para passar por aqui, não é? Já estou mesmo a ver que sim. Pois. Tem que ir para o outro lado. Fogo. Essa está do outro lado do portão. Essa está do outro lado do portão. Macaco. Moa e lave o belo magenta. Duas mãos separam, duas mãos misturam. Dedos manchados, azul e rosado. Para o seu pincel arco-íris conjurado. Oito mãos separam e oito mãos misturam. Faz o pigmento, o vento. Dedos manchados, azul e... Aqui não dá hipótese. Agora não dá hipótese a ninguém. Já acabou-se as hipóteses. Agora mate tudo. Se estiver à frente,
Limpo no sebo. Muita gente aqui. Muita gente aqui. Filha da mãe. Duas ali. E tá aqui uma em cima. Então vamos para aqui, ver se eu consigo fazer aqui o que eu penso fazer. Se calhar não dá, as grades estão muito altas. Água, esgotos mal cheirosos. Vais matar a tua tia, boa, pois. Onde é que está a cabeça do cão? Motherfucker. Corta o peixe canhoso. O jogo cada vez está melhor, ó. Ó, teclas. E cá está aqui, meu. O cão não deixou sair, não é? Usar. Não. Usar esta. Ir para o interior da torre. E é. Vamos lá. Não! Matar a tia. Vou é cortar as pesadinhas, aos pesadinhos, e fazer os bifos. Se calhar também não dá. É só peles. Não! É só peles da titia. Oh, titia, onde é que você anda, titia? Oh, minha titia está tão bem disposta. Torre. Tá, mas não tenho aqui agora também o coisa. Onde matá-la? Caralho. Calar. Saltar, pular para onde? Era para o lar, opa, opa, tu estás difícil. Vai lá, apanha lá isso. Ah! Ok. Até já.
Eu terei que ir até a sala de segurança para restaurar a eletricidade da torre e fazer o elevador funcionar. Achou engraçado usar a capela como estúdio e misturar pigmentos onde aqueles tolos... costumavam pregar suas bobagens. Mas ela se mudou para a sala do trono assim que ela estava pronta para começar uma nova pintura. É sempre empolgante quando ela começa a esculpir ou pintar. Sim, mas essa é especial. Delilah disse que... Eu posso usar o elevador para alcançar Delilah na sala do trono. Sim, tá bem, mas primeiro ainda a gente não ligou. Calma, deixa-me buscar aqui uma garrafa. Uma garrafa. A gente ainda não a ligou. Se eu morresse hoje, não me arrependeria de nada. Aí hoje vais morrer de certeza. Não te dou chance. Mas tu não vens cá. Eu não tenho aqui mais nenhuma garrafa. Mais nada, não. Fiz merda.
Esbosta. Parte. Tá tudo. Supervisor. Vai, larga.
E não há muita coisa para não correr, não. Deste tipo. Por que não mudamos o assunto e discutimos algo mais agradável, como tênis de grama ou bordado? Eu preciso de mais vinho. A máquina completou outro conjunto de instruções. Cara, na sanita deve ser bom. Reintroduzindo o grafite. Registro de detecção. Evasão inimiga bem sucedida. A gravação indica uma jovem armada.
Eu estou na sala de segurança. Ligada, posso pegar o elevador para a sala do trono. E um zumbido. O ronco da barriga das máquinas digerindo os olhos das grandes leviatãs das profundezas. Nós deveríamos ver quem está mexendo nas coisas mortas de metal. Cada bitada da garrafa agora uma. Oh, mãe. Minha maçã, opa, fogo.
som que eles fazem atingindo o fundo. Tão delicado, tão fino. A velha mulher que nós empurramos do telhado se importava mais com esses pratos do que com seus próprios ossos podres. Ela nos implorou para não quebrarmos mais nada. Ah, por favor, isso não! Tem mais de 100 anos! Não, não, isso pertenceu ao Imperador Hillhorn Jacob Caldwin. É um presente de casamento. Quanto mais velho é, mais empolgante é quebrá-lo, eu acho. Sim, por que será isso? Outro... Ah! Que o vazio lhe dê liberdade. Ah... Oh. Bastidora. Agora é pra cima, né? Pra cima.
Dorian. Tela do Arthur. Importa o que digam, eu conheço Assado e isso não era. Brianna, morta e levada de mim. É uma tragédia. Mesmo ser uma imperatriz nesse mundo me desaponta. Mas quando a grande pintura estiver terminada, nada mais se importará. Luca, meu amor, assassinado. O que Delilah fez com meu trono? Você está fora da marca. Oh, eu sei. Ratos, pardos. Eu não importo. É sim, sim, claro. Mostre-me. Ela.
este é o mundo com o qual ela sonha. Você não vai se importar com mais uma injustiça. Vai, Delilah. O que aconteceu? Vamos sentar. Eu explicarei tudo.
Após enfrentar um poderoso inimigo sobrenatural, a Imperatriz e seu protetor real notaram que a abadia dos prosaicos era uma feroz aliada, que enfim começou a impor justiça irrestrita por toda Serconos. Em Dunwall, com a morte de Delilah Cobblespawn, seu conciliábulo perdeu seu poder e foi destruído, e seu desastroso golpe chegou ao fim. A legítima Imperatriz mais uma vez tomou seu trono, e então foi assim que Emily, a Vingativa, eliminou os últimos daqueles que a traíram, e reinou seu império com seu lendário pai, Corvo Arcano, ao seu lado. Em sua época, Anton Sokolov acendeu as chamas da indústria, iniciando uma grande e faminta chama no coração do Império. Ele viu suas máquinas sendo usadas para guerra e opressão, observando os poderosos destruírem aqueles abaixo deles. Deixando Dunwall pela última vez, ele se virou para o norte gélido, suas energias finalmente gastas. Apenas um eco do homem que ele aspirava a ser. Há coisas que nunca mudam, não importa o quanto você tente. Perguntas que você precisa responder. Enquanto Megan Foster desaparecia do mundo, Billy Lurk surgia nas sombras, indo em busca de seu verdadeiro eu e daquilo que ela quase chegou a considerar como família. Sweet Serconos, did we bathe in the sun, sharing grapes from Culero, when you were the only one. On the streets of Karnaca, I met you long ago, when the city was so peaceful, and the fates seemed to glow. We danced and sang, until the early ships sailed, and when morning bells rang, only then we exhaled. É que almoço, que era bom. Now the sands of Serconos, they're burning in the sun. While the Duke claims our riches and his firing squads patrol, we run and hide until the evening ships sail. When the night is black, only then we exhale. Slip on to a whaler and maybe we'll escape. Thank you.
Este já está. Está terminado.